Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo do Hipnotique. Hoje eu vou, na verdade, falar de umas descobertas agora, das últimas descobertas, que são mais coisas de pele, base, iluminador, corretivo. Minhas últimas descobertas. Vou começar por uma marca que eu não olhava muito, que é aquela Bobbi Brown, que é uma marca que tem na Sephora. É uma marca que eu não reparava muito assim, porque eu me acomodo nas, assim, ficou boa, eu paro ali, né? Mas eu tava olhando, isso aqui é um sérum que trata a pele, ao mesmo tempo ele tem a cor. Aí é um saco, aquela coisa de achar cor dentro da loja, por causa da luz, enfim. Mas ele tem uma textura super, super, ele vem de gotinha. Tem uma textura super boa, de líquida mesmo. Só que ele é mais grossinho. Ele seria uma, como se fosse uma nude skin da Dior, só um pouquinho mais grosso, e ele é um serum. Então ele tá tratando a pele. Tem 40 de fator de proteção, que eu achei ótimo, porque eu falei assim, ah, não dá, né? Primeiro você passa hidratante, depois você passa protetor, depois você passa a base. Então é uma loucura. Isso já são os três... os três juntos. Só que, importante, ele deixa, eu achei que ele deixa a pele um pouquinho brilhante, assim, ele deixa uma pele natural. Então, pra pele oleosa demais, eu já não usaria isso aqui. Mas eu achei, pra mim, funcionou muito. É só tirar um pouquinho o brilho e ok, assim, ela, achei, adorei a cobertura, uma cobertura média, tá? A segunda minha experiência, assim, já tinha experimentado outras cores e não é novidade pra muita gente, mas é uma base também que ela é um pouquinho mais grossa também que essa Nude Skin da Dior, porque ela é bem líquida, ó. E ela tem uma cobertura mais suave que essa Maestro da Giorgio Armani. Saiu essa mesma base com um pouquinho de brilho. Ela chama, é uma base, a Maestro Glow. Eu não comprei porque, na verdade, eu não gosto de ficar mega multibrilhante. Mas, assim, eu passei, experimentei, gostei muito. Mas optei por essa aqui, um pouquinho mais escura, pra tentar chegar nessa cor, né? Isso tudo, gente, eu descobri porque é o seguinte. A gente ficou 6 horas em 2 aeroportos. Aí, simplesmente, eu experimentei o free shop inteiro, né? Eu e minha filha, não tinha o que fazer, a gente ficou no aeroporto de Doha, que é maravilhoso, experimentando todas as bases. Uma coisa que eu descobri muito interessante pra quem gosta da base Chanel é que a Clinique tem a mesma textura, elas são idênticas, idênticas. É impressionante. Eu passei a Chanel e passei a Clinique, porque daí a gente ficou testando várias, né? Meu marido voltava lá e falava assim, ainda? A gente falou, a gente tá na metade. A gente passou literalmente em todos os estandes. Guerlain, MAC, Clinique, Chanel, tudo. A gente maquiava, depois a gente tirava, aí a gente testava, o braço ficou até aqui de coisa. Bom, e tipo de madrugada lá. Então, não tinha nem vendedor pra encher o saco, ficar toda hora atormentando. Aí a gente experimentou o negócio que limpa da Clinique. Aí a gente limpava, começava tudo de novo. E foi muito engraçado, porque deu pra experimentar e ver a textura de tudo. Assim, pra mim o que ganha, assim, disparado e a que eu compro de primeiro é aquela Forever da Dior. Mas é engraçado, assim, eu notei isso com a Chanel e com a Clinique. Então quem usa já não precisa nem pagar tão caro na Chanel, porque compra da Clinique, é igual. Tá, querida. Aí, como eu não deixo minha filha usar base e ela queria tipo um hidratante que tivesse fator de proteção e tudo, com cor, a gente achou essa Bar Minerals, que é da Bar Minerals, que é ótima, que até eu dei. Na verdade, isso pra mim não funciona, que eu achei meio oleoso. Mas eu comprei o hidratante de olhos e uma aguinha de meio oleosa pro rosto, que deixou o rosto incrível. Depois eu falo num outro vídeo. Mas esse aqui é esse Complexion Rescue, que é tipo salvando você de alguma coisa, né? Então, ele é um gel creme muito fraquinho, mas ó, é a textura de base. Tem fator de proteção e tem hidratante também. É uma textura muito gel, assim, ela é quase nada. É que pra mim tem que cobrir um pouquinho a mais, né? Mas tipo, não, quando a pele tá ótima, não precisa de nada, isso funciona muito. Aí a gente vai pra mais uma experiência na farmácia que a gente estava. Eu achei incrível. Eu não sei se, assim, experimentei e não deu muita diferença. Mas é muito legal. É uma rede de farmácias chamada Boots, que tem na Inglaterra, tem, você acha em Paris, você acha em vários lugares. Essa é uma marca que eles têm, número 7, né? Que
não é o número da base. Eles têm vários produtos. E isso eles lançaram, que é uma base que tem uma coloração inteligente, que eles chamam. Aí eu coloquei, ela é muito escura. Só que aí eu coloquei, eu falei, gente, não é, a menina me explicou. Você passa e ela se adapta à sua pele, igual aquele batom da Rihanna que eu falei. E realmente é muito engraçado. Porque você compra médio, claro, escuro. E eu comprei o médio. Pela cor que tava aqui, eu achei que fosse ficar, nossa senhora, muito escuro pra mim, ia dar mega diferença. Mas realmente, você passa, ela tem aquela textura meio mousse, gostosinha, meio siliconada. E ela some. Não tem fator de proteção, é hipoalergênica, mas eu acho que é pra dar uma corzinha. Funciona quando você tem a pele bem boa mesmo, não precisa de tanta cobertura, tá? Gente, falando de base, eu achei essa daqui da Bobbi Brown, mas ela não tem cor. E é uma base que você pode usar como se fosse um primer, só que ela tem fator de proteção 50. Então, assim, o que me chamou a atenção e por que eu comprei? Porque ela não tem cor, logo você pode usar a sua base, a base que você quiser. Só que eu achei muito engraçado porque ela é branquinha e ela é muito leitosa e some em 5 minutos. Agora eu vou misturar com tudo aqui. Então, tipo, ela imagina assim, a gente sempre quer uma coisa que não pese no rosto. Aí você passa, ela fica com uma textura de hidratante maravilhosa. Parece, funciona meio como um hidratante, ao mesmo tempo ele tem proteção. E se você quiser jogar uma corzinha em cima, ele fica seco muito rápido. Isso eu achei aqui, vai ser assim, o meu do mês, assim. Eu não vou tirar isso da bolsa. Porque o que a gente mais quer é um protetor solar que seja bem fininho. Então, esse aqui, adorei. Corretivos. Tem 3 corretivos nacionais que descobrimos nos últimos tempos. É da Ruby Rose, que compete com aquela que eu amo, né? Da Bruna Tavares, mas finalmente achei uma concorrente. Que ele tem esse azul meio clarinho, que é meio verde água, pra cobrir vermelho. Então você passa bem pouco dele em cima de uma espinha, sei lá, e depois passa o corretivo da sua cor por cima. E tem esse amarelinho, que é um pouco mais claro que aquele da Bruna Tavares, e tem uma cobertura mais leve. Então esse amarelinho e o azul é diferente mesmo. Eu nunca tinha visto essa cor de azul. É da Ruby Rose, quem descobriu foi minha filha, não fui eu. O amarelo é pra cobrir o roxo de olheira e o azul é pra cobrir o vermelho, tá? Uma marca que a gente descobriu numa farmácia de Iguatemi foi essa Bames, que é uma marca vegana. Achei meio carinha, mas eu não tava dando nada, falei, vou comprar esse corretivo pra experimentar. Na verdade, ela tava experimentando, queria... Eu acabei comprando. E no fim, é bom mesmo, tá? Dá certo. Então ele é bem... a textura dele é... Lembra que eu falei da Dylos, que era mais fininha, que eu amei mesmo? Essa aqui é um pouco mais grossinha, mas a cobertura dele é ótima. Então vale a pena esse aqui. Só não sei, assim, pelo preço, porque eu achei o valor meio carinho. Eles têm tudo, tem base, mas eu não tava com tempo pra... Eu não tava com tempo pra experimentar. Diz ela que o iluminador é maravilhoso. Então vou experimentar, agora que eu cheguei de volta de viagem, quem sabe. Agora a gente vai pros iluminadores, que tem esse que eu comprei, além da caixa da lata ser luxuosa, eu não sei se era uma versão limitada lá de Doha, que eu tava no free shop, da Guerlain, mas é um bronzer que eu amei. Então ele tem duas cores, e esse rosa quebra um pouco a parte marrom. Então você dá uma misturada e olha essa... Não, olha essa lata. A tampa vem um espelhinho maravilhoso. E aí, aqui você mistura e ele ilumina bastante. Ele é um iluminador meio bronzer, tá? Da linha Terracota, da Guerlain. E esse aqui, que é de uma marca de roupa chamada H&M, que a gente entrou porque a minha filha ama, eu também adoro as coisas de lá. Entramos pra ver roupa e no fim a gente saiu com o iluminador. Que o iluminador é super pigmentado, é mega pigmentado, olha isso. Então tem que tomar cuidado. Mas é de bastão, então quem for viajar, porque infelizmente essa loja não tem aqui mesmo, quem conseguir a linha deles, essa linha de iluminador, quer dizer, ela comprou pra experimentar e no fim a gente viu que é bem pigmentada mesmo. Então cuidado também pra você não ficar radiante demais.
Então, essas foram minhas dicas de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, clica, comenta, se inscreve aqui ou entra lá no site, que é o www.hipnotique.com.br. Um beijo, tchau!